A história da Defesa Civil de Santa Catarina pode ser conhecida em uma exposição na Sala dos Prefeitos, na Assembleia Legislativa. Aproveitem-se, deem um pulinho lá, vejam, assistam, conheçam melhor a história da Defesa Civil. A Defesa Civil catarinense tem uma história marcante no estado. Bem estruturada para atender a população, a instituição é referência internacional em prevenção. Diante de tantas ocorrências e eventos climáticos em Santa Catarina, a Defesa Civil sabe da importância de mobilizar a população através da conscientização. A mostra na Sala dos Prefeitos ilustra esse trabalho. Todos os itens expostos poderão ser vistos até o dia 23 no Parlamento.